Dizem-nos que cada um dos quadrados abaixo representa uma unidade. Portanto, este quadrado representa uma unidade, este representa outra. Juntos fazem duas unidades. Depois temos outro que é menor do que uma unidade. E perguntam-nos que número decimal é representado pela área pintada? Então, será 2 e qualquer coisa. Será 2, qualquer coisa. Vamos pensar um pouco sobre o que temos aqui. Isto é uma unidade, duas unidades. E aqui, pegamos em uma unidade e dividimos-a em uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez partes iguais. Portanto, dividimos la em décimas. Cada uma destas barras equivale a uma décima. E sete delas estão pintadas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Portanto, isto corresponde a 7 décimas. Então, o que temos aqui é 1, um, 2 e 7 décimas. Portanto, se quisermos escrever como numeral misto, escrevemos 2 e 7 décimas. Mas o que nos perguntam é que número decimal é representado pela área pintada. Portanto, em vez de escrevermos 2 e 7 décimas, podemos escrever 2,7, porque a casa imediatamente à direita da vírgula é das décimas. Portanto, temos duas unidades inteiras aqui e depois temos 7 décimas. Esta é a casa das décimas. Podemos verificar a resposta. Está certo. Vamos resolver mais um. E a mesma coisa, que número decimal é representado pela área pintada? temos três unidades e esta unidade está dividida em décimas agora está dividida nestas barras verticais temos uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez barras verticais que são iguais portanto está dividida em décimas e cinco delas estão pintadas então aqui temos cinco décimas por isso, temos 3 unidades e 5 décimas. Portanto, temos 3 unidades e na casa das décimas escrevemos 5. 3,5. 3 unidades e 5 décimas. Podemos verificar a resposta? Está certo! Vamos resolver mais alguns exercícios destes. Que número decimal é representado pela área pintada? Aqui, vejamos. Temos, temos 100 quadrados. Reparem, temos 10, temos 10 colunas, cada uma com 10 quadrados. 10 vezes 10 é 100. Então, temos 100 quadrados. Quadrados iguais. A unidade está dividida em centésimas. E estão pintadas 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 dessas centésimas. Centésimas. Como podemos representar isso? Zero está na casa das unidades. Esta é a casa das décimas. E agora estamos na casa das centésimas. Temos nove centésimas pintadas. Então, isto seria nove centésimas, que é o que temos aqui. Vamos resolver mais um exercício destes. Muito bem, é a mesma coisa. Temos duas das centésimas pintadas. Por isso, vou escrever. 0, se escrevesse assim, seria duas décimas. Não é isso que temos pintado, temos duas centésimas. Temos duas centésimas pintadas, portanto, fica 0,02. E já está.